história dessa guerra cristã. Não querendo ser um falso moralista, essa plataforma tem algumas regras, não tem? Eu estou vendo que não é só esse canal, não. Tem um outro canal também aqui grande, que é de jornalismo, que eles estão indo para esse caminho, para essa vertente de mostrar acidente com morte, etc. O plataforma é o seguinte: vocês prezam tanto pela comunidade, pela felicidade, pelo bom, a vibe aqui sempre boa, não é? Legal, não é? Eu estou vendo que esse canal aqui é verificado também. Então, fazer um favor para mim. Vocês aí que estão assistindo esse vídeo, não gostaram? Entendeu? Não basta só clicar assim, não interessado. Vocês vão lá e notifica. Valeu? Marca o TikTok lá nesse vídeo da pessoa, porque eu estou vendo que esse vídeo dá 1 milhão de visualizações para esse canal. E o outro canal também, que também é de jornalismo, ele também dá 1 milhão de views em vídeos desse tipo. Desse tipo aqui. Então, se você aí, como eu, você é usuário, você é cliente, você dá. Tipo, eu não quero esse tipo de coisa aqui. Entendeu? Ainda mais porque, do mesmo jeito que o TikTok, a ideia dele, e eles já me responderam isso, que o intuito dele é dar valor à criatividade e etc. Esse tipo de coisa não é criativo. E outra, eu estou sabendo que o TikTok na Rússia e na Ucrânia está proibido de fazer lives, não é? Vocês não fazem lives. Por quê? Porque as pessoas estavam mostrando esse tipo de cena ao vivo. Entendeu? E vocês simplesmente tiraram o direito dessas pessoas de mostrar os auguros da guerra, as coisas ruins que estão acontecendo por lá. Então você silenciou essas pessoas também. Então faz favor, TikTok, vou mandar um recado para vocês. Já que vocês ficam ajudando a promover esse tipo de coisa só porque a conta é verificada, libera live para o pessoal da Ucrânia e da Rússia fazer, mostrar, pedir ajuda, até se tiver que pedir ajuda para um parente lá. Entendeu? Que às vezes a pessoa usa a live para pedir ajuda. Então, menos hipocrisia. Valeu, TikTok.